Ao lermos os Atos dos Apóstolos, como por exemplo na passagem da cura do paralítico, nós vemos a ação de Cristo que vive nos Apóstolos, na Igreja, e através destes reproduzem-se as suas palavras e as suas ações. Também na Igreja nascente, e até hoje, até os nossos dias, Cristo continua a ser perseguido, preso e maltratado. Jesus tinha prometido que seus discípulos fariam obras maiores que as suas. Nós vemos nos Atos dos Apóstolos que essa profecia começa a se realizar. E na medida que o fogo que arde no coração de alguém é transmitido a outros, pode se espalhar, se multiplicar, alcançar lugares e pessoas que nem imaginamos. Esse fogo Jesus transmitiu aos seus apóstolos. E começa a se espalhar. A mim, pelo menos, chama particularmente a atenção, também na primeira leitura, a parresia, a firmeza, a unção de Pedro. É um homem completamente renovado em Cristo, pelo poder do Espírito Santo. Nós sabemos que o seu nome significa pedra. E Pedro sabia bem qual era a rocha sobre a qual. A sua vida se fundamentava. Por isso, ele que tinha traído Jesus, que tinha rejeitado a Jesus, ele diz: Jesus é a pedra, outrora desprezada, que se tornou a pedra fundamental. E ele era a primeira testemunha disso. No Evangelho, nós temos o início da passagem em que Pedro e alguns outros apóstolos têm a sua vocação e missão renovados pelo Senhor. Muitos deles tinham sido chamados por Jesus à beira do mar de Tiberíades e o Senhor não somente aparece de novo a eles, mas os chama novamente, renovando a sua vocação e a sua missão de Pedro, de Tomé, de Natanael, de João, Tiago e outros dois discípulos, sete em total. É sobretudo quando estamos juntos que fazemos a experiência plena do Cristo ressuscitado em nosso meio. Possa o Senhor hoje renovar a sua presença como rocha e fundamento de nossas vidas e também nossa vocação e missão. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo para sempre ser.